belezas da cidade de Natal. Você olha pra mim, quando me vê, dançando feito uma macaca, toda arregaçada, toda arregaçada, arregaçada. Educa, menina, isso aí. Essa aí eu nunca ouvi, não. Essa aí não é do meu tempo, não. Essa aí não. Essa aí não é do meu tempo. É porque essa música aí é a música que a Raíssa passa pra gente dançar. Ele passa pro grupo aí duas fotos, Júlio César.